É o seguinte, galera, nesse vídeo aqui, tô voltando com a segunda rodada da Liga do Turbo 2017 para a FIFA Mobile. Mas antes, galera, eu queria falar sobre minha última rodada, como é que foi. Eu fiz o um vídeo aí, né, eu tinha feito 13 gols, aí o FIFA Zica aí jogou, fez 7 gols. Graças a ele aí eu não consegui bater a meta de 13 gols, ele fez 7 gols, ele não conseguiu passar de fase. Graças a isso eu consegui passar de fase, agora eu joguei minha segunda rodada, agora eu vou falar como é que foi. Vou deixar o canal do FIFA Zica aí na descrição, o link do último vídeo dele, se você quiser assistir, galera, comentar lá. Ele tá chegando aos 300 inscritos agora, se você quiser dar uma força lá, eu agradeço, beleza? Tamo junto, então é isso aí. Então vamos falar agora sobre a segunda rodada aqui, galera. Eu joguei a segunda rodada, galera, e fiz 9 gols. Então, agora eu peguei um adversário meio que parelho contra mim. O último vídeo aí foi um adversário overall 91 contra 98. Agora foi 98 versus 98. Foi uma rodada bem, bem combatida. Então, como vocês podem ver aí, vou mostrar pra vocês o time dele, galera. Então, galera, como vocês podem ver, o time dele tá bem bom. Tem o Royce, o Griezmann, o Hazard 99, o Di Maria. Temos aqui o Rodrigues, De Bruyne, Yaya Touré. Tem vários jogadores muito bons. João Mata, Pirlo. Então, esse time dele aqui foi parelho com o meu, galera. Aqui na zaga tem o Ramos, Felipe Luiz, Davi Luiz, Coleman. É um time bem compatível com o meu. Deu parelho, galera. Como vocês podem ver, na minha primeira rodada aí, eu fiz 9 gols. Aí, galera, quando ele jogar e quem passar pra segunda, pra semifinais aí, eu vou estar fazendo um vídeo falando só como é que foi de novo. Então, como vocês podem ver, eu terminei com 9 gols. 9 a 0. O nome do time aqui do cara é Mengão. De certo, é flamenguista, não só pode. Aí, enfrentando aqui, tem o Silva BV, o canal do Silva BV, e tem o Jean aqui. Então, quem passar aqui também vai estar enfrentando eu ou o Mengão na próxima fase, nas semifinais. Então é isso aí, galera. Só queria falar como é que foi a segunda rodada aí. Foi uma rodada aí bem pareia, né? O time muito bom, muito forte. Agora falta o meu adversário jogar contra mim aí. E na próxima partida, né? Na próxima fase aí, se eu chegar a passar ou se eu não passar, vou fazer um vídeo falando. Falando sobre o canal do meu adversário. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado, galera. Se você gostou, compartilha o vídeo, galera. Sobre minha última rodada, meu último adversário aí, vou deixar o link, primeiro link na descrição do canal dele. Se você quiser se inscrever lá para ajudar ele a chegar à meta aí de 300 inscritos, ele tá quase, tá perto aí. Eu agradeço muito. Então, vou ficando por aqui, galera. Até o próximo vídeo e fui!